Fala rapaziada, beleza? Hoje vamos trabalhar 6 horinhas e eu já vou mostrar pra vocês o porquê. Eu estou impossibilitado de trabalhar mais tempo. E o que que acontece? Aqui é a minha escada, a gente botou abaixo. Então vocês estão vendo aqui, ó, não tem nada. E aí eu tenho uma filha menor de idade, a gente improvisou uma escada ali atrás. Então eu preciso estar em casa quando a minha esposa está trabalhando pra poder subir com a minha filha. Mas no final vai dar tudo certo. Agora eu vou mostrar pra vocês aqui, ó. Olha aqui, ó, carro de trabalho, como é que está. E o outro, gente. Tá vendo? Joguei uma água aqui, por mais que esteja chovendo, joguei uma água, o carro tá limpinho. Agora se liga aqui, ó. No meu carro, como é que está? Olha o estado do carro. Olha aqui, ó. Se liga. Aí, ó. Olha isso. Olha o teto, gente. Aqui. O carro está parado o tempo todo. Eu não tenho trabalhado com ele, vocês sabem, mas fim de semana eu vou dar uma geral nele. Quem faz obra, gente, qualquer dinheiro que entrar é lucro, tá? Então eu vou sair para fazer 6 horinhas de trabalho hoje. Vou mostrar para vocês quanto que eu vou fazer. Provavelmente eu vou estar começando por volta das 4 horas da tarde. São aqui agora, ó, 15h20. Então eu vou abastecer o carro e 4 horas eu vou estar começando. A gente vai ver quanto que dá para fazer em 6 horas de trabalho. Muita gente chama a gente de maluco de trabalhar 12 horas, mais de 12 horas. Então hoje eu vou trabalhar 6 horas e daqui a pouco eu volto aí, tá bom? Então até já. Prontinho, meus amigos. Ó, acabei de abastecer, tudo zeradinho, né? Estou no posto aqui, ó. Uber zerado, tá bom, gente? E 99 aqui também é zerado. O que que é ruim desse horário? Tudo parado. Olha, acabou de tocar aqui, ó, pra Copacabana. Vou pegar, ó, meu ladinho, ó. É, o que que acontece? Aí, ó. Está tudo parado, gente, nesse horário. Não tem jeito. Eu já tô pegando aqui o pico, ou quase o pico, do horário de trânsito de sexta-feira. Então a gente vai ter que dar o nosso jeito. E vamos lá, e vamos dar o nosso jeito. Começamos aqui com uma corridinha boa. Daqui a pouco eu volto aí, tá bom? E pra quem não me conhece também, eu sou Rafael Araújo. Sejam todos muito bem-vindos aqui ao canal. Sou motorista na cidade do Rio de Janeiro. E se você não é inscrito no canal, já se inscreve no canal pra não perder conteúdo nenhum relacionado aos aplicativos. É que eu tô sempre tentando ajudar você a melhorar o seu faturamento. Vambora, daqui a pouco eu volto. Acabei de chegar aqui, meus amigos. E olha aqui, ó. Zero dinâmico onde eu tô. Impressionante. Sexta-feira tem dentro de Botafogo. Mas aqui, ó, em Copa, zero dinâmico. Aí, pessoal, acabou de tocar aqui um barro, ó. Vamos partir pra Barra. Vamos lá. O valor não tá muito bom, não. Mas ficar aqui na Zona Sul, nesse horário de sexta-feira, irmão, no X, vai ficar ferrado. Então, vambora. Vamos descer pra Barra. Vamos lá. Fala, pessoal. Acabei de chegar aqui na Salvador Allende. E, ó, 2 horas de trabalho aí, mais ou menos. 2 horas e pouquinho. R$101 com 4 corridas. E agora aqui é sair do trânsito, gente. Tô no horário, agora sim, eu tô no horário de pico do trânsito, tá? Aqui é uma porcaria, olha isso, 38 minutos, negativo. Corrigi aqui pra Jacarepaguá, mas eu não quero ir pra Jacarepaguá, então vamos recusar. E vamos esperar alguma corrida, opa, vamos esperar tocar uma corrida que seja interessante pra gente, tá, gente? E é isso, pessoal, não tenha medo de recusar a corrida, escolha a corrida. Se você não escolher corrida, você não vai conseguir fazer dinheiro no aplicativo, tá bom? Ó, tocou outra, era militar, negativo. Aí, ó, agora sim, ó, tô com uma corrida boa. Por quê? Eu tô indo, ó, fora do trânsito, tá? Tô indo pro recreio, tô aqui na Aroásis indo pro recreio. E é isso, escolher corrida é isso, não é só o valor não, gente. É o local, eu falo muito isso porque é assim que eu consigo ganhar o dinheiro, tá bom? Daqui a pouco eu volto aí. Fala, pessoal, o movimento deu uma morrida. São aqui, ó, 20 horas e 7 minutos. E fizemos até o momento aí, ó, 1,85, tá, gente? Com 9 corridas. Então, tá faltando aí 2 horas pra gente encerrar o plantão. Cara, como passa rápido. Eu não me imagino trabalhando 6 horas por dia. Porque eu fui ali, fui aqui, parei pra tomar um café, pum, já quase aí, já foi 4 horas de trabalho. Então, passa muito rápido 6 horas, mas vamos fazer as 6 horinhas aí. E vamos ver se a gente chega aí 300, próximo de 300. O problema é que agora a gente deu uma diminuída. Tô num pontozinho estratégico aqui. No ponto de ônibus, né? Mas tô na atividade, claro. Porque aqui do outro lado tem um shopping em redesign. À direita tem uns condomínios aqui de prédios e de casas. Então eu tô aqui bem localizado. Agora é esperar tocar. Estou direcionado também para a Zona Sul, para tentar dar uma puxada boa para a Zona Sul.
e tentar fazer alguma coisa por lá. Mais dinâmico, gente, bem fraco essa sexta-feira. E muita gente também vai até me perguntar, e o Corolla, não vai rodar mais com o Corolla? Vou, gente, vou rodar com o Corolla. Vai ter momentos que eu vou pegar o Corolla. Corolla mais o fim de semana, tá, gente? Porque o Black durante a semana, confesso pra vocês, é bem devagar. Você vai ter que ligar X, ligar tudo. Então, o Corolla eu vou focar mais no fim de semana, quando eu for rodar com ele, mas só pra dar um esclarecimento pra vocês. Não é porque ele tá lá sujo, jogado, que ele não vai rodar, que eu não vou rodar com ele no aplicativo, tá bom? Vou rodar com ele sim, mais o fim de semana. Beleza? Vamos esperar tocar aqui, daqui a pouco eu volto. Aí, pessoal, tocou aqui, ó, Zona Sul, vamos lá, fazer, ó. Fala, pessoal, batemos às 6 horas, já vou mostrar pra vocês, só que eu não vou parar, gente, eu tô longe de casa e olha a falta que me faz um destino. Eu tô mais ou menos na minha casa, tô em Ipanema aqui, uns 25 km da minha casa. Imagina a galera que mora longe, tá? Então, eu tô só com o da 99, o da Uber meu já acabou, mas batemos 6 horas cravadinho, ó, 22:01. Eu já tô com outra corrida aqui que eu vou fazer, daqui a pouco eu vou mostrar pra vocês, mas ó, até o momento fizemos R$10 na 99 e pela Uber, gente, ó, 251. Então, um total aí de 260 até o momento, mas eu vou fazer essa corridinha aqui e uma corrida aqui, ó. Tocou agora no Comfort, comparado, tá bom? Fala, meus amigos, peguei uma corrida aqui próximo da minha casa e agora já estou indo pro posto. Olha aqui, ó, olha o horário aí, 11:17, então batemos aí aproximadamente 7:20 e vamos lá, vamos ver quanto que a gente vai gastar de combustível, já mostrar pra vocês quanto que eu rodei e quanto que eu faturei, tá bom? Já volto. Fala, pessoal, acabei de chegar aqui no posto, mostrar pra vocês aqui, ó, quanto que a gente rodou pelo momento. Tá aí, ó, 205 km, tá bom? Aí, pessoal, ó, 59,81 e a gasolina 4,85. Vou fazer essas contas aí, 12,33 litros. Fala, pessoal, viram aí? Gastei R$60 de gasolina, rodei 205 km e 12,33, né, de litros. Dividido por 205 vai estar dando uma média de 16,7, uma média excelente. Por que que deu uma média maior também, gente? Hoje eu não liguei o ar, eu queria fazer esse teste. Se não ligasse o ar, quanto que ele ia fazer? Fez 16,7. E ligando o ar, eu fiz uma média de 14,5, acho que é alguma coisa disso. Não o ar o tempo todo, liguei o ar de vez em quando, tá? E depois eu vou fazer ligando o ar full time para ver quanto que esse carro vai gastar, né, de gasolina. É, vamos lá, vou mostrar para você aqui, ó, quanto que eu fiz. É, R$10 na 99, fiz apenas uma corrida. E pela Uber, gente, R$304 com 16 corridas, tá? Total aí de 7 horas, como eu falei pra vocês. Só preciso falar uma coisa pra vocês bem importante, tem que ser sincero. Você não vai conseguir fazer esses valores numa segunda, numa terça, numa quarta, numa quinta, talvez. Agora, sexta, sábado e domingo, sim, pode ser que você consiga. Então, tem que ser bem sincero, porque senão as pessoas veem esse vídeo aqui e vão falar assim, ah, eu vou trabalhar 7 horas e vou fazer R$300. Não vai durante a semana, principalmente saindo no horário que eu saí, tá? Se você sair cedo numa segunda-feira, beleza, você consegue. Mas saindo 16:00 numa segunda, numa terça, numa quarta, você não vai conseguir, tá bom? Me sobrou aí aproximadamente R$250, dividido por cimento, vai dar 8 sacos de cimento. É, gente, quando tá em obra, a conta vai virar cimento, o dinheiro vira cimento, tá bom? Espero que vocês tenham gostado desse vídeo, se não é inscrito também, já se inscreve no canal. Grande abraço, boa sorte e boas corridas. Tamo junto, valeu!